Empreendedorismo está em todos os lugares hoje. Eu acho que as pessoas também que estão procurando a sua carreira empreendedora, a sua trilha empreendedora, seja ela aonde ela estiver, né, em pequenas empresas, setor público, empresas privadas, startups, ou mesmo no seu projeto individual, nas suas ideias individuais, é você realmente não ficar, às vezes, muito preso com grandes empreendedores que são, às vezes, muito focados pela mídia, passando uma ideia de pessoas que são inatingíveis. Pô, eu estou ouvindo alguém falar de empreendedorismo, mas ele é tão bem-sucedido e atingiu níveis tão altos de desempenho, de performance, que eu vou ficar longe desse desempenho. Então, uma coisa que era para ser motivadora acaba sendo uma coisa mais inibidora, né? Como é que você vai procurar ser mais empreendedor do básico mesmo, né? Para que o seu conhecimento seja alavancado por todo esse conhecimento que está disponível e não ficar parado ao ver tantos empreendedores bem-sucedidos, tantos empreendedores com esse alto nível de desempenho e você ficar achando que você não vai atingir aqueles níveis. Não, então, pelo contrário, é a motivação inicial, mas vá fazer a sua trilha empreendedora, vá seguir a sua carreira empreendedora, buscando quais são as competências que você tem que desenvolver para atingir os objetivos de uma maneira bem paulatina. Vá compondo isso de uma maneira incremental e não vá ficar muito preocupado com esses grandes empreendedores que às vezes a mídia foca demais, mas que na verdade podem estar na verdade, achando que você não pode ser um bom empreendedor pelo lado do conhecimento, pelo lado das suas competências. O comportamento empreendedor vai te ajudar aonde você estiver. Se eu estou com um projeto pequeno, se eu estou com uma ideia pequena ainda, muito inicial, e eu quero tirar ela do papel e colocá-la em prática, o meu comportamento empreendedor e minhas práticas empreendedoras vão me ajudar. Se eu estou dentro de uma organização pública, quanto mais proativo, quanto mais eu tiver uma cabeça voltada para uma visão empreendedora, melhor vai ser. Se eu tiver numa empresa privada, nem se fala, porque hoje em dia, inclusive, é uma questão de empregabilidade também. As empresas estão exigindo cada vez mais nos perfis que elas estão compondo para contratar as pessoas que elas tenham perfis empreendedores. Se você é um artista e quer, por exemplo, gerir melhor a sua carreira, quanto mais você for empreendedor, mais você vai entender dos meandros que vão ser importantes para você colocar o foco da tua vida, que é a tua arte, a entender como é que você, né, se relaciona com o seu público. Então, quanto mais empreendedor todos forem, realmente você tem ganhos em todas as áreas que você pode estar atuando. Acho que é uma coisa muito bacana que a Casa do Saber está trazendo com a discussão desses novos temas, tipo gestão, organizações, negócios, inovação, é que ela abre espaço para as pessoas aprofundarem esses temas, né? Ela está abrindo espaço para que você realmente tenha algum momento específico na sua vida para você estar em contato com pessoas que vão te ajudar a aprofundar coisas que no dia a dia, na correria, no cotidiano, na sua rotina, você não vai ter. Por isso, inscreva-se no canal da Casa do Saber.